A partir de hoje, a Operação Natalina, por parte do CIPRV, está sendo desenvolvida em vários pontos da cidade. O objetivo dessa operação é reduzir o crescente número de acidentes, até porque, no final de ano, tem sido registrado inúmeros acidentes. Só na quarta, 10 acidentes foram registrados. E com a operação, a pretensão do órgão é que esses acidentes venham diminuir. A Operação Natalina, desencadeada pela CIPRV, Companhia Independente de Policiamento Rodoviário, começa nesta quinta e vai até o próximo domingo. A Companhia de Trânsito está aqui no Complexo Viário do Alto de São Manuel, onde motociclistas e condutores de veículos que trafegam nessa via estão sendo fiscalizados. O objetivo dessa fiscalização é combater os índices de acidentes no trânsito. Inclusive, a cidade de Mossoró tem aumentado esse índice, principalmente nesse fim de ano, como relata o Major Emerson, comandante da companhia. A Operação Natalina visa justamente reduzir o número de acidentes de trânsito, que é sabido pela população da forma geral, que tem uma tendência natural a aumentar o fluxo no fim de ano e, consequentemente, os números de acidentes de trânsito. E a gente está fazendo a nossa parte em relação ao policiamento dentro da nossa competência. E o objetivo é exatamente esse, é tentar evitar o número de acidentes e coibir as infrações de trânsito que ocasionam esses acidentes. Nesse primeiro dia, Major, quais as irregularidades que vocês estão encontrando aqui junto aos condutores de veículos? Adriana, as mais diversas possíveis, né? Condutores não habilitados, condutores com veículos atrasados, condutores com seus veículos com equipamento de sinalização deficiente. Então, tem infração de trânsito de toda sorte. E todas as infrações, né, toda e qualquer infração de trânsito, ela tem um grande potencial de ocasionar tanto dano material como dano físico também, lesão corporal ou até óbito. Então, o infrator de trânsito, ele não é um pobre coitado. O infrator de trânsito é um agente com grande probabilidade de causar dano a si próprio e a outras pessoas. O grau de responsabilidade é muito melhor. O camarada que está em curso em uma determinada infração de trânsito, parar, conversar com o policial, explicar, do que pôr em risco a sua vida e a vida de quem não tem nada a ver com a sua irresponsabilidade. E aí os veículos irregulares estão sendo recolhidos? Os veículos irregulares, nós já fizemos todo o procedimento administrativo competente, estamos aguardando o guincho para fazer a remoção dos veículos, nos casos que requer a remoção. Major, essa operação deve continuar durante todo o final do ano? Operação Natalina, ela começa hoje, abrange aí a sexta, o sábado, vai encerrar no domingo. E a partir da próxima semana, damos início à operação fim de ano, que é quando a gente mantém o mesmo padrão. Essa operação ocorre em vários pontos da cidade de Mossoró, mas não somente em Mossoró, nós também atuaremos nas RNs, né, principais acessos aqui, tanto às cidades praia, como também às cidades do interior, onde a gente percebe também um aumento de fluxo de veículos. Comandante, esses acidentes aí, como o senhor relatou, têm aumentado esse fim de ano e é uma tendência. A que o senhor atribui o aumento desse índice de acidentes aqui na nossa região? Edinardo, essa parte, para você ter uma ideia, essa expressão acidentes de trânsito, a gente está em desuso. Na verdade, a interpretação que se dá é que o acidente de trânsito é causado por uma força fortuita, um evento da natureza, por exemplo. O cara vem transitando, uma árvore cai. É um acidente. Mas os sinistros de trânsito que estão ocorrendo na cidade de Mossoró, e a gente fez um levantamento estatístico, e os sinistros de trânsito que acontecem preponderantemente nos dias de semana em horários de expediente. Né? Por isso que a gente está fazendo numa quinta-feira, não é por acaso, nós fizemos levantamento no último mês, as quintas-feiras têm se destacado em relação aos sinistros de trânsito. Então a gente vai intensificar isso aí. E a questão do sinistro de trânsito é pela irresponsabilidade das pessoas, pura e simplesmente. 99% dos sinistros de trânsito são causados pela irresponsabilidade das pessoas. Comandante, inclusive ontem foi registrado 10 acidentes aqui em Mossoró. Como foi esses acidentes? 10 acidentes na região, na área urbana da cidade de Mossoró. A gente percebe, principalmente, Edinardo e Adriana, que esses acidentes ocorrem
principalmente no entorno e no centro da cidade de Mossoró, nas vias que dão acesso. Então as nossas opções por locais não são à toa, são tudo dentro do planejamento. E pasme, desses 10 acidentes que nós registramos, 7 acidentes foram envolvendo motoqueiros, motocicletas ou ciclomotores. Então, isso aí é realmente uma situação que a gente tem que ter bastante preocupação, e os condutores mais ainda, porque são as principais vítimas e os principais ocasionadores de lesões também.